dois. Ele tá vindo aqui, vindo agora. Oi, deixa o carro. Quero pra você. Tá de carona aqui, né? Cara, mesmo miserável. Viado, só amanhã. Valeu. Carona só, só para a pessoa, pra idoso de 97 anos, acompanhar os seus bisavós. Eu levei doido assim. Os bisavós levei dois. Três. Quatro. Valeu, mandei um pescar. Tá nervoso. Eita. Quase que eu fui pescar agora. Perdi o controle. Eu perdi... ganhei. Eu não bati nenhuma vez. Eu perdi o controle do carro. Oh, aqui achei o teclado.